السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados os irmãos, na quarta-feira passada terminamos o tafsir do Surat At-Tauba. E hoje, insha'Allah ta'ala, vamos começar no nosso programa de tafsir um novo Surat, que é Surat Yunus. Surat Yunus é composto por 109 versículos. Esta Surat, portanto, 109 versículos compõem Surat Yunus. O segundo aspecto é que Surat Yunus faz parte do conjunto dos Surats que foram revelados em Meca. E o assunto central de todo o Corão revelado em Meca é sobre a Aqida, que é a crença. Portanto, a mensagem de Meca procurava cultivar e enraizar a crença nos corações. Naturalmente, nós vínhamos já com os surates de Meca, Surat al-An'am, depois entramos para os surates revelados em Medina. Vimos aí Surat Al-Anfal, Surat Al-Tawba. Agora estamos a voltar para os surats revelados em Meca, e o exemplo disso é o Surat Yunus. Este Surat encontra a sua denominação a partir de um grande profeta enviado por Allah, chamado Yunus alayhi salam. É verdade que Yunus não é mencionado logo no início do Surat. Virá depois de vários versículos. Apenas um episódio da sua passagem. Porque Surat Yunus, encontramos aqui neste Surat Yunus, vamos encontrar também a história de Yunus. Além deste Surat, vamos encontrar também no Surat As-Safat e mais outros Surats. Mas, entretanto, os surates do Coran acabam ganhando a sua denominação ou de histórias mencionadas nesses surates ou de, através de outros aspectos. Então o surat encontra a sua denominação. Neste caso aqui estamos no Surat Yunus. Portanto, dizíamos que o eixo central deste surat é o Aqida. Aqida, que significa crença. Crença em Allah subhanahu wa ta'ala. Crença nos livros de Allah, nos seus mensageiros, na ressurreição e no julgamento final. Portanto, o Surat Yunus traz esses temas. Mas é verdade que o assunto sobre a crença também é tratado noutros surats. Mas nós, quando aprofundamos cada surat, vamos encontrar que a abordagem é diversificada. Os surats nunca repetem a mesma abordagem para falar do Aqidah. O tema pode repetir. Por exemplo, num surat podemos encontrar o tema central, Aqidah, que é a crença. Aqui no Surat Yunus também encontramos Aqida, que é a crença. Mas a abordagem entre um surat e outro é sempre diferente. No Surat Yunus, a abordagem que foi usada para apresentar a crença em Allah foi através das mensagens que os diferentes profetas receberam. Isto nós vamos encontrar aqui neste surat.
e especificamente o Corão al-Karim como a última mensagem. Mais adiante, o Surat Yunus fala-nos da mensagem e do mensageiro. E Allah subhanahu wa ta'ala explica-nos neste surat que esta foi a forma como sempre Allah subhanahu wa ta'ala comunicou-se com as suas criaturas, através dos seus mensageiros e através das suas escrituras. Portanto, não houve povo na face da terra que não tenha recebido um mensageiro ou um livro. Então, se esta foi a forma como Allah subhanahu wa ta'ala comunicou-se com o mundo, qual é a estranheza que o Quraysh sentia pelo fato de aparecer um homem entre eles dizendo que era um mensageiro enviado por Allah? Isto vamos encontrar logo aqui no início. Quer dizer, por que que a mensagem do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam vai ser encarada com estranheza, se no passado, na história da humanidade, já houveram muitos outros mensageiros e muitos outros livros revelados? Por que que a vinda do Nabi alayhi salatu wassalam constitui estranheza? Este aqui é um dos pontos mencionados logo no início do surat. Depois o surat vai nos falar da realidade sobre a unicidade divina. Allah fala-nos de Allah e fala-nos também da nossa condição de servos de Allah. A diferença, há uma aqui distinção bem clara entre Allah e suas criaturas. O surat traz este tema exatamente porque ao longo da história as pessoas foram confundindo esta linha que separa entre Allah por um lado e suas criaturas por outro lado. Acabou se diluindo. Então aí os seres humanos tomam criaturas a quem conferem qualidades de um Deus, passam a adorar árvores, passam a adorar mensageiros como os que adoraram Nabi Isa, passam a adorar jinnis e por aí em diante. Então aqui a linha que separa entre o Criador e a criatura acaba sendo corrompida. Surat Yunus vem restabelecer a distinção clara entre estas duas áreas. Allah é Allah, não se assemelha às suas criaturas, e criatura nenhuma, de maneira alguma, poderá adquirir uma qualidade nos moldes em que Allah subhanahu wa ta'ala tem. Há aí sempre uma diferença. Mas mais importante aqui para sublinharmos é que o Qur'an al-Karim tem sua própria metodologia para apresentar questões relacionadas com crença, com aqida. Tem sua própria metodologia. O Qur'an apela à nossa consciência, apela à nossa mente, à nossa, quer dizer, à nossa sensatez, e usa como matéria-prima o universo que Allah criou. É este casamento que encontramos entre o universo criado por Allah, a mente criada também por Allah e deu ao ser humano, para a mente refletir na criação de Allah para poder chegar ao próprio Allah. Este é o caminho mais seguro e é a linguagem mais acessível a todas as camadas e a todas as gerações. Porque as pessoas conseguem ver, as pessoas conseguem sentir, as pessoas conseguem refletir. Porque o Qur'an não é um livro só de uma classe elite, não é um livro só para acadêmicos, não é um livro só para pessoas comuns, não. O Qur'an veio para toda a gente. Então Allah tinha que usar uma linguagem perceptível para todas as pessoas. Portanto, as abordagens do Qur'an são de fácil entendimento, independente da instrução da pessoa. Esta é outra particularidade da mensagem do Qur'an.
Nós humanos, quer dizer, se levarmos um livro científico, isso só pode ser compreendido pela classe acadêmica, né? Mas o Corão al-Karim é um livro onde o acadêmico, o instruído e aquele que não está instruído, todos leem ao mesmo tempo e percebem da mesma forma a mensagem. Isso faz parte dos milagres de Allah. Nenhum escritor tem a capacidade de fazer isso. Mas o escritor divino, que é Allah, faz com toda a simplicidade isso. Então, é um dos milagres do Corão al-Karim. Depois, o Surat fala-nos do posicionamento dos incrédulos de Mecca em relação à mensagem do Nabi Muhammad, alayhi salatu wassalam, principalmente quando viam a recitação do Corão. E muitos deles alegavam, dizendo que este Corão que Muhammad está a recitar, nós também, se quiséssemos, teríamos produzido algo igual. Então, Allah subhanahu wa ta'ala traz aí um desafio. Eles devem provar isso na prática, que produzam um surat só, igual ao Corão. Depois o surat vai nos falar de algumas qualidades de Allah subhanahu wa ta'ala. E é importante que nós saibamos, conheçamos estas qualidades de Allah para não confundirmos com as criaturas. E um outro aspecto que vamos encontrar neste surat é que o surat vai nos falar de algumas histórias de alguns mensageiros. Entre eles, o próprio Yunus alayhi salam, cujo nome é o nome do próprio surat. E por último, Allah subhanahu wa ta'ala neste sura encoraja o seu mensageiro a apegar-se com toda firmeza ao shari'at de Allah e não seguir qualquer orientação humana, somente seguir a orientação de Allah. Isso, em resumo, é uma pequena introdução que nós queríamos fazer em torno deste surat, surat Yunus. Então, logo no primeiro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Ra. Alif Lam Ra. Encontramos no Corão al-Karim alguns surats que têm este início, caracteres árabes, e marcam o início do surat. Agora, Alif, Lam, Ra. Nós conhecemos Alif, conhecemos Lam, conhecemos Ra. Agora, os três caracteres aqui juntos, Alif, Lam, Ra, o que é que significa? Aí encontramos na interpretação dos álimos, alguns dizem simplesmente Allahu A'lam, só Allah sabe. Nós conhecemos o Alif, conhecemos o Lam, conhecemos o Ra, mas esses três caracteres juntos, Alif, Lam, Ra, têm algum significado? Pode ser que tem, naturalmente tem significado. Qual é o significado? Allahu A'lam, só Allah sabe. É uma das coisas, é um dos mistérios que Allah não nos revelou. Esta é uma interpretação. A outra interpretação é que Alif Lam Ra, quando os árabes disseram que este Corão era de autoria do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e que se eles quisessem poderiam também produzir um surat igual ao surat do Corão. Portanto, o que é que eles queriam dizer? Simplesmente queriam dizer que este Corão, quer dizer, reduzir o Corão à dimensão humana. Este Corão é de autoria de um homem. A verdade, estimados irmãos, é que esta ideia de alguns árabes naquela época ecoou pelo tempo, pelas gerações, chegou até aos dias de hoje. Por isso mesmo, há muitos orientalistas que defenderam a mesma ideia e ainda continuam a defender, que o Corão é um livro de origem humana. O
quem produziu este livro foi um homem chamado Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então, quando os árabes acreditam nisso e propagam essa falsa ideia, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Alif lam ra, tilka ayatul kitab al-hakim. Alif lam ra, tilka ayatul. Estes são os versículos al-kitab al-hakim, do livro da sabedoria. Então, alif lam ra, o que significa? Significa este Qur'an, os seus versículos são compostos por estes caracteres que vocês conhecem, caracteres que estão ao vosso alcance. A vossa língua é composta por estes mesmos caracteres. Então, usam os mesmos caracteres e produzam um Corão igual. Se este livro é de autoria de Muhammad a.s. e Muhammad é um homem, e como não bastasse, um homem que nunca experimentou a escrita nem a leitura, se ele conseguiu, mesmo não tendo tido nenhuma instrução, conseguiu produzir um livro, vocês que são estudiosos, conhecedores da língua árabe, o que é que esperam para produzir um livro igual a este? Uma vez que ninguém conseguiu responder a este desafio até aos dias de hoje, constitui por si uma prova de que este livro tem uma outra origem que não é origem humana. Então, qual é a sua origem? Temos aqui hipóteses. Ou o livro veio do nada, estes caracteres vieram do nada e formaram este livro de forma milagrosa. Ninguém fez? É uma hipótese. A segunda hipótese é que este livro é de autoria de Muhammad alayhi salatu wassalam. A terceira hipótese é que este livro tem uma origem divina e de autoria do Criador dos céus e da terra. Então, cada um está livre. Escolha a hipótese que quiseres, mas prova. Até lá, nós ficamos com a terceira hipótese, de que este livro tem uma origem divina. Então, daí que, na opinião destes álimos, é que Alif Lam Ra é uma indicação de que este livro é composto por esses caracteres. Mas a maneira como Allah junta e forma uma mensagem dá vida às almas, dá vida aos corações, coisa que não é feita por qualquer outro livro. Alif Lam Ra, tilka ayatul kitab. Vejam, a palavra tilka é um pronome demonstrativo. Normalmente os árabes têm dois tipos de pronomes demonstrativos. Há um pronome demonstrativo que indica algo que está próximo de nós, é hadha, este, ou hadhihi, esta. Agora, dhaka significa, é um pronome demonstrativo para algo que está distante. Dhaka, aquele. Tilka, aquela. Mas a pessoa, quando está a ler o Qur'an, tem o Qur'an assim nas mãos, está muito perto do Qur'an e vai ler Alif Lam Ra, tilka ayatul kitab al-hakim. Mas os versículos estão aqui. O normal seria Alif Lam Ra, hadhihi ayatul kitab al-hakim. Estes são os versículos do livro de sabedoria. Então, qual foi a razão do uso do pronome demonstrativo que indica algo distante, sabendo que o Qur'an que a pessoa está a recitar está muito perto dele? Os versículos estão perto de nós, mas o seu conteúdo vem de cima, muito longe de nós. E o Qur'an é este conteúdo. Este conteúdo não veio da terra, não é produção da mente humana. O conteúdo do Qur'an é produção do Criador dos céus e da terra. Vem de muito longe. E o Qur'an al-Karim está acima da nossa imaginação, acima da nossa capacidade. Ele é sempre exaltado. Talvez seja por essa razão que os nossos
os nossos árabes piedosos recomendaram respeito para com o Corão. Os nossos avós antigamente tinham essa forma de respeitar o Corão. O Corão sempre tinha, havia um lugar específico para colocar o Corão dentro de casa. Nunca ficava embaixo. Só nos dias de hoje, onde o imã desvaneceu, é que você pode encontrar o Corão na prateleira da casa de um muçulmano, junto com outros livros, o Corão ainda no meio ou embaixo. Mas o Corão, não pode haver nenhum livro por cima do Corão. Este livro merece respeito. Mesmo a sua recitação, não podemos ler o Corão como se estivéssemos a ler qualquer outro livro. Então, este é o livro da sabedoria. É esta sabedoria que Allah subhanahu wa ta'ala quer nos transmitir. Então, logo no segundo versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: أَكَانَ لِلنَّاسِ عَجَبًا أَنْ أَوْحَيْنَا إِلَىٰ رَجُلٍ مِّنْهُمْ أَنْ أَنْذِرِ النَّاسِ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا أَنَّ لَهُمْ قَدَمَ صِدْقٍ عِنْدَ رَبِّهِمْ قَالَ الْكَافِرُونَ إِنَّ هَذَا لَسَاحِرٌ مُّبِينٌ أَكَانَ لِلنَّاسِ عَجَبًا. Quer dizer, isto era para provocar estranheza nas pessoas. أَنْ أَوْحَيْنَا إِلَىٰ رَجُلٍ مِّنْهُمْ, o fato de termos inspirado um homem entre eles, an anzirin nas, dizendo-lhe, admoesta as pessoas, wabashiril ladina amanu, e anuncia as boas novas aos crentes, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, que eles terão suprema dignidade junto ao seu Senhor. Qala al-kafirun, todavia os descrentes disseram, inna hadha la sahirun mubin, na verdade este é um mago, é um evidente feiticeiro. Estimados irmãos, por que as pessoas estranharam isto? O fato de Allah subhanahu wa ta'ala ter escolhido entre os seres humanos um ser humano igual a nós, a quem confiou a sua mensagem para nos admoestar e anunciar as boas novas aos crentes entre nós, de que eles terão uma magnífica recompensa junto ao seu Senhor, e que aqueles que não aceitarem a mensagem de seu Senhor serão condenados, para ele vir nos dar este aviso. Onde é que está a estranheza aqui? Se antes, no passado, Allah subhanahu wa ta'ala fez a mesma coisa com outros povos, enviou mensageiros, enviou livros, por que que só a mensagem do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam vai provocar estranheza? Não pensem que é só por aí que estranhou este fato de o Nabi alayhi salatu wassalam ter sido enviado por Allah. Até hoje há pessoas que não aceitam. Eles até acreditam, dizem que Muhammad foi um grande líder, foi uma grande figura que deixou suas marcas indeléveis na história da humanidade. Quer dizer, falam de tudo menos aceitarem que ele foi um mensageiro de Allah. Até hoje há pessoas que não aceitam, dizem que não, ele foi um grande líder, sim, o livro dele é um grande livro, agora que foi mensageiro de Allah, não, nós não aceitamos. Até hoje há pessoas que não aceitam. Mas aí a pergunta coloca-se: por que que as pessoas não aceitam? O que é que há de estranheza na pessoa do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam? O que é que falta nele para que não seja um mensageiro de Allah? É que na face da terra não existe homem algum cuja vida, até os mais pequenos detalhes da sua vida, são tão conhecidas do que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Estimados irmãos, nós perguntaríamos aqui, Nabi Musa, como é que se posicionava na casa de banho? Nabi Isa, Jesus Cristo, como é que entrava na casa de banho? Mas dentro da casa de banho, como é que ele se posicionava? Nem o Papa vai responder isso. Mas nós muçulmanos temos, até os não muçulmanos, todo aquele que lê a biografia do Nabi Alaihi Salaam até sabe como é que se posicionava na casa de banho.
Isto para dizer que todos os detalhes da vida deste homem estão à mercê da humanidade. Só não vê quem não quer ver. Então, quando nós olhamos para a sua biografia, desde que veio a este mundo até o dia em que deixou este mundo, vamos encontrar a manifestação de um homem perfeito. O que é que há nele? Quer dizer, que lhe retira este dom de ser mensageiro de Allah. Okay. Então, por que é que as pessoas estranham? Por que é que qualquer pessoa pode ser profeta? Até nos dias de hoje, ouvimos que há profetas que andam por aí. Não sei o que é que profetizam. Não é? Há profetas. Quer dizer, é normal aceitar que até hoje há profetas. Mas quando chegamos na pessoa do Nabi Muhammad, já as mesmas pessoas já não querem aceitar que ele também foi um profeta. Diz que não, ele não foi profeta. Foi um grande líder. É por isso que Allah pergunta, Akana linnasi ajaban? Os quraishitas em Mecca diziam assim, não é possível que Deus tenha enviado um mensageiro ser humano. Um mensageiro humano. Sabem de onde é que vem este problema? Este problema vem exatamente porque nós, seres humanos, não conhecemos o valor que Allah nos deu. Não conhecemos. Então pensamos assim, um mensageiro de Allah, o Criador do Universo, não, tinha que ser alguém superior à raça humana. Esse pode ser um anjo, pode ser um extraterrestre, mas não pode ser igual ao ser humano. Por que que Allah não pode escolher entre os seres humanos um mensageiro? Allah subhanahu wa ta'ala diz ainda no Coran, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمُ. Nós honramos e privilegiamos os filhos de Adão, a raça humana. وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. E nós os transportamos na terra e no mar. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ. E os sustentamos de tudo quanto é bom. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. E os preferimos acima da maioria das nossas criaturas. O ser humano tem este privilégio. Tem honra por parte de Allah. Então, esta honra não pode fazer com que Allah escolha no seio dos seres humanos um mensageiro para orientar os seres humanos. Não, tem que vir uma criatura de fora dos seres humanos. Sabe, esta é uma doença que nós temos. Até nós africanos cá, é uma doença que nós temos. Entre nós, não é? Quando é nomeado alguém como dirigente, entre nós, não respeitamos. Quando é que respeitamos? Tem que vir o branco, aquele que não é nosso. Aí sim, você há de ver as pessoas a trabalharem que nem baratas tontas. Correr a respeitar tudo, porque o dirigente, o chefe, é um branco. Mesmo até numa empresa, quando é nomeado um diretor executivo nacional, há sabotagem. Mas quando é um branco, já respeitam. Né? Então, vejam só, isso até nós temos. Porque tem que vir alguém de fora. Tem que vir alguém de fora. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz que não há motivo de estranheza. Então, os quraishitas também diziam assim, será que Allah não encontrou outra pessoa para enviar como mensageiro, senão o órfão de Abu Talib? Porque o Nabi al-Sulaim era órfão. Quer dizer, nós aqui em Mecca somos ricos, temos poder, tudo. Allah deixa nós, vai buscar um órfão para escolher, para fazer dele um mensageiro. É por isso que não aceitaram. O que é este complexo de superioridade? Quer dizer, esse miúdo que está a falar aí, quem ele pensa que é? Ele conhece-me? Esse é o nosso problema. Então nós pensamos que quando temos muito dinheiro e somos da classe elite, não é? Falamos com ministros, não sei o que, todos aqueles, então a mensagem de Allah quando vem primeiro tem que procurar por nós.
É por isso, qualquer coisa em prol do Islã, onde nós da classe elite não estamos, a coisa não pode ir à frente. E assim as pessoas também perguntam, olha, temos aqui um projeto de dar a primeira pessoa, mas quem está aí? Ah, é, fulano está conosco, tá bem, conheço. Mas quando não apanha aquele nome, já não apoia também. Estão a ver as enfermidades dos seres humanos? Eles achavam isto demais, Allah ter escolhido um mensageiro, logo um órfão. E órfão de quê? De Abu Talib. كان للناس عجبا ان اوحينا الى رجل منهم ان انذر الناس. Quer dizer, haveria alguma estranheza para as pessoas só pelo fato de termos escolhido entre eles um homem para os admoestar e anunciar aos crentes as boas novas que eles terão uma suprema dignidade junto ao seu Senhor? Mas os descrentes disseram: inna hadha la sahirun mubin. Este é um evidente mago, feiticeiro. Por que eles disseram isto? Inna hadha la sahirun mubin. Porque por um lado viram que realmente o Nabi sallallahu alaihi wasallam veio com milagres, veio com o Coran, e que eles não conseguiam produzir algo igual. Então disseram que este é um feiticeiro. Então mais adiante Allah diz, fala já dele: inna rabbakum allahu alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh. O vosso Senhor, vejam a palavra Rabb. Allah tem nome que é Allah, mas também tem um título que é Ar-Rabb, o Senhor. Inna rabbakum allahu, o vosso Senhor é Allah, vocês não têm um outro Senhor. O vosso único Senhor é Allah. E esta é a questão da crença. Alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha fi sittati ayyam. É Allah que criou os céus e a terra fi sittati ayyam, em 6 dias. Estimados irmãos, os árabes, até na sua idolatria, eles reconheciam a existência de Allah. É por isso que o Coran registra: وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللَّهِ. Se lhes perguntares quem criou os céus e a terra, dirão: foi Allah. Eles sabiam que Allah existe, que Allah criou os céus e a terra, Allah é quem dá sustento, Allah é o originador de tudo isto que existe. Eles sabiam isso, tinham essa informação. Por que o Coran não os considerou muçulmanos? Este conhecimento que os árabes idólatras tinham, hoje não temos muitos muçulmanos que têm. Muitos muçulmanos também acreditam, até gostam de Allah. Mas a questão não está em saber que Allah existe. Não. A questão é: se você conhece que Allah existe, ele é o Criador, a quem deves adorar? A quem deves obedecer? De quem deves receber orientação? É deste Allah. Se esse for o seu entendimento, então você é crente. Mas se o teu entendimento for de que eu sei que Allah existe, sei que Allah é quem me criou, eu morro por ordem de Allah e é Ele que vai me ressuscitar, mas a maneira como devo viver, isso, as leis que eu crio vão reger a minha vida. Aí então não há Islã, não há crença. Estão a ver a diferença, estimados irmãos? Não é o conhecimento da existência de Allah que torna uma pessoa crente, mas é definir a fonte de onde vais buscar as orientações para a tua vida. Como é que eu devo viver neste mundo? É em função das orientações de Allah ou em função das orientações dos meus hábitos e costumes e a tradição do meu povo? Eis a questão. Se o teu entendimento for: eu sei que Allah existe e a orientação vem dele, o que eu faço na vida é aquilo que Allah me manda fazer, o que eu deixo de fazer na vida é aquilo que Allah me proíbe para fazer. Se for esse teu entendimento, então você é crente.
Se o teu entendimento for, não, eu fico apenas com o conhecimento, mas da minha vida cuido eu. Então pronto, não há Islã, não há imã. Foi por isto que os mensageiros lutaram, combateram, exatamente para estabelecer este princípio. Foi por isto que eles se esforçaram para ensinar isto aos seus povos. E hoje, da mesma forma que eles fizeram, também hoje nós precisamos, até dentro das nossas famílias. Mesmo para aqueles que dizem todos os dias que eu sou muçulmano, precisam desta informação. Se nós aplicarmos isto em nossas vidas, vamos ver que muitos de nós têm o Islã apenas um nome. Mas em termos práticos, em termos de conteúdo, ainda não têm o Islã. O que é que deve organizar? Como é que nós organizamos a nossa vida? Como é que vivemos? Em função das orientações de Allah. Então Allah diz: Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal-ard. O vosso Senhor é Allah, aquele que criou os céus e a terra, fi sittati ayyamin. Criou em 6 dias. Estes 6 dias, que os dias que Allah subhanahu wa ta'ala criou os céus e a terra, seriam sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta? Depois no sábado descansou? Seria isso? Não. Não é possível. Não é possível. Porque se por um lado somos ditos que no primeiro dia, quando Allah criou os céus e a terra, o que aconteceu? A parte clara chamou de dia, a parte escura chamou de noite. Passou e Deus viu que tudo aquilo era bom. Passou um dia, era o primeiro dia. No quarto dia é quando ele vai criar 2 grandes luzeiros, o maior para reger o dia, que é o sol, o menor para iluminar a noite, que é a lua. 2 grandes luzeiros, que são as fontes da claridade. Agora, estimados irmãos, vamos pensar juntos. No primeiro dia já havia dia e noite, mas aquilo que origina dia e noite foi criado no quarto dia. É possível? Cientificamente, não é possível. Então há algum problema aí. Logo, sittatu ayyam, 6 dias, não são os dias que conhecemos aqui do nosso mundo, da nossa contagem. 6 dias, simplesmente, na mensagem do Coran, referem-se ao período em que Allah criou os céus e a terra e tudo quanto existe entre ambos. Portanto, não podemos aqui ser confundidos pela palavra ayyam, dias, e pensar que são os nossos dias. É o período. Porque mais adiante no Corão vamos encontrar o próprio Allah dizer: "Wa inna yawman 'inda rabbika ka alf sanatin mimma ta'uddun." Um dia perante o seu Senhor equivale a 1000 anos da vossa contagem. Então não são 24 horas. Então, o dia aqui referido seria esse dia de 24 horas ou seria o dia de 1000 anos? O Corão não diz nada. Portanto, é o período apenas em que Allah criou os céus e a terra. Thumma stawa ala al-arsh, depois assumiu o trono. Como é que ele assumiu? Allahu a'lam. Assumiu da forma que só ele conhece. Nós apenas acreditamos que ele assumiu o seu trono. No seu trono, o que é que ele faz? Yudabbirul amra. Yudabbirul amra, ele organiza todas as coisas. Estimados irmãos, Allah organiza todas as coisas ou já organizou todas as coisas? Porque pode ser que já organizou e deixou. As coisas agora estão a andar porque ele já organizou. Ou ele está ainda a organizar todos os dias. Talvez a resposta disso vamos buscar no Surat Ar-Rahman. Quando Allah diz: "Kulla yawmin huwa fi sha'an."
Todos os dias Allah subhanahu wa ta'ala está a organizar. É por isso que aqui o verbo aparece no modo presente. Yudabbir, não disse dabbara no passado. Yudabbirul amra, ele organiza as coisas, sempre está a organizar. Não há dia que Allah para. Isto vai contrastar com a ideia de alguns filósofos que pensaram que Allah criou o universo, depois afastou-se e deixou o universo por si mesmo organizar-se. Quer dizer, Allah neste caso parece-se mais com a rainha da Inglaterra, que ela é rainha, mas depois o primeiro-ministro é quem vai reger todo o reino. Não é assim? Allah, ele sozinho, rege todo o universo. É por isso que o Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dizia-nos no hadith que todos os dias, quando é a última parte da noite, Allah desce para o primeiro céu. Não me pergunte como é que desce. Isso não está dentro da nossa capacidade de percebermos como é que Allah vai descer ao primeiro céu. Desce como nós, como descemos das escadas? Não. Mas ele informou-nos que Allah deixa até o primeiro céu. Como? Allahu alam. O que é que ele vem fazer? Pergunta, aquela hora do tahajjud. Hal min sa'ilin fa'u'tiya? Alguém quer me pedir para eu lhe dar? Hal min mustaghfirin fa'aghfir lah? Alguém quer pedir-me perdão para eu poder perdoar? Naquela hora está a chamar. E nós aqui estamos a dormir, ninguém ouviu. Yudabbiru al-amra. Ma min shafi'in illa min ba'di idhnih. Ninguém tem o direito de interceder junto de Allah a favor de quem quer que seja sem a permissão de Allah. Isso, estimados irmãos, não é como acontece aqui no dunya. Há aqueles que dizem: olha, queres tratar, queres falar com Sua Excelência? Eu sou seu assessor, gosta muito de mim. Qualquer coisa que você quer, é só falar comigo, depois eu vou falar com ele. Perante Allah, isso não existe. Ninguém tem autoridade nenhuma para interceder junto de Allah a favor de quem quer que seja sem a sua própria anuência. Illa bi'idhnihi. Então Allah diz: Dhalikumullahu rabbukum. Tal é vosso Senhor. Este aqui é o vosso Senhor. Cujas qualidades são estas. Este aqui é o vosso Senhor. Perante isso, como é que vocês devem reagir? Fa'buduhu. Adorai-o, pois. Este é que deve ser adorado, não são outras coisas. Então Allah diz: afala tadhakkarun, não meditam? Quer dizer, quando Allah diz afala tadhakkarun, é que esta realidade é tão evidente, é tão clara, que o ser humano só precisa ser recordado, porque ele no fundo sabe. O Corão não está a trazer algo de novo, simplesmente está a nos lembrar algo do qual nós, no fundo, sabemos. Ilayhi marji'ukum jami'an. Todos nós retornaremos a este Allah. Ele é que nos chamou para esta existência. E no fim da jornada de cada um de nós, voltará para o seu Criador. Wa'adallahi haqqan. Esta é a promessa de Allah. E a promessa de Allah é verídica. Não há como evitar isso. E todos os dias nós estamos a ver ricos e pobres, doentes, pessoas com saúde, pessoas importantes, outras ínfimas, todos os dias, um por um, está a voltar para o seu Senhor. Outros ainda estão aqui no mundo a dizer que não. Primeiro, alguém já voltou para vir me dizer o que é que há lá. Está à espera que alguém volte. Estás a perder o seu tempo. Preocupa-te com aquilo que vais encarar. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده. Ele origina a criatura, depois volta a fazer do mesmo jeito com que iniciou. Quer dizer, Allah origina a criatura, depois nós morremos, depois nos convertemos em pó, e no dia do juízo final, no dia da ressurreição, Allah vai nos ressuscitar. Então cada um volta ao seu estado original como ser humano. Não há nada que se perde. E Allah vai nos ressuscitar para quê? لِيَجْزِيَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ بِالْقِسْطِ.
para recompensar equitativamente aqueles que creram e praticaram as boas ações. وَالَّذِينَ كَفَرُوا, quanto àqueles que falharam a sua missão na terra, seguiram outros caminhos e não aceitaram a orientação de Allah, descreram em Allah, esses لَهُمْ شَرَابٌ مِّنْ حَمِيمٌ, esses terão uma bebida fervente. حَمِيمٌ, fervente. وَعَذَابٌ أَلِيمٌ, e um castigo doloroso. Bima kanu yakfurun, por causa da sua incredulidade. Então, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an, ele foi quem colocou o sol para produzir a luz. Diya'an, o sol brilha. Ele criou o sol para produzir a luz. É ao mesmo tempo o calor também. وَالْقَمَرَ نُورًا, e criou a lua para iluminar, para ser refletidora. E num outro surat, Allah descreve a lua como uma criatura refletidora. Refletidora por quê? Allah, quando fala do sol, fala como a fonte da energia. Mas quando fala da lua, fala apenas como algo refletidor. Sabem por que, estimados irmãos? A geografia que vem nos dizer isso agora. Que a lua, na verdade, não tem luz própria. A lua recebe da luz do sol e reflete para a terra à noite, mas retira o calor. Só fica a luz. Enquanto que o sol já traz a luz e o calor. Então, وَالْقَمَرَ نُورًا وَقَدَّرَهُ مَنَازِلًا, também proporcionou as estações do ano. وَقَدَّرَهُ مَنَازِلًا, tudo isto para quê? لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابِ, para que vocês, seres humanos, aprendessem a contagem do tempo. Estão a ver? Allah criou o sol, criou a lua, proporcionou as estações do ano, tudo isto para ensinar ao homem a contagem do tempo. Hoje, isto que Allah falou, não é isto que os seres humanos vão usar? Através da lua conhecemos os meses, através do sol conhecemos os dias, marcamos as horas, sabemos que agora é hora de Dhuhr, hora de Asr, hora de Maghrib. Nossos calendários baseiam-se nestes dois astros. Tudo isto. Agora, vamos dizer que tudo isto veio em vão? Isto não tem utilidade nenhuma? Tem. É por essa razão que Allah diz: مَا خَلَقَ اللَّهُ ذَلِكَ إِلَّا بِالْحَقِّ, Allah não criou isso senão com a verdade. Isso não foi nenhuma brincadeira. Allah criou com a verdade. É esta verdade que nós precisamos descobrir. Qual é a verdade com que Allah criou estas coisas, estes fenômenos todos? Estes fenômenos, estimados irmãos, são fenômenos que todos os dias nós convivemos com eles. Mas você, quando convive muito tempo com uma coisa, o hábito acaba retirando a novidade. Quer dizer, todos os dias você está a ver o sol a nascer, o sol a se pôr. Acaba sendo uma coisa natural, normal. Já não prestas muita atenção. Mas podem imaginar a criança que pela primeira vez presencia o nascimento do sol. Já podem imaginar o emocional dele como fica. Então, Allah chama a nossa atenção de que, olha, esses fenômenos que vos parecem naturais, vocês precisam meditar nesses fenômenos, porque ninguém mais criou além de Allah. E Allah criou com a verdade. A verdade qual é? É que quem criou esses fenômenos é quem deve ser adorado e venerado. É esta mensagem que esses fenômenos nos trazem.
يفصل الآيات لقوم يعلمون الله سبحانه وتعالى assim detalha os seus sinais, detalha os versículos para gente que sabe. Gente que não sabe não retira nenhuma lição aqui. Então, o que é que Allah está a nos dizer aqui? Que o estudo destes fenômenos, a contemplação destes fenômenos, pode nos conduzir ao imã, ao reconhecimento do verdadeiro Senhor que deve ser adorado, que é Allah. É por esta razão, estimados irmãos, contemplar estes fenômenos faz parte do ibadah. Vocês sabem que o Nabi a.s., no início do da'wah, antes de Allah revelar salat e não sei o que, essas coisas todas, o Nabi a.s. saía para Ghar Hira, uma caverna, uma gruta perto de Mecca, quase a uma distância da cidade de Mecca. Passava lá o mês de Ramadan a fazer a ibadah. Então foi numa dessas noites que apareceu Jibril com a revelação. Então, o Nabi ia ali fazer a ibada, como Aisha nos revela. Qual era a ibada que o Nabi fazia ali? Fazia salat? Recitava o Coran? Ainda não tinha sido revelado. Ainda não tinha recebido a ordem para salat. Então, qual era a ibada que fazia naquela gruta? É que o Nabi sallallahu alaihi wasallam, para quem já foi fazer hajj e teve a oportunidade de chegar nesta gruta de Hira, daquele local, não é agora que há prédios, não, daquele local, o Nabi alaihi wasallam tinha uma vista ampla, conseguia ver até o horizonte. E aí o ibada que o Nabi sallallahu alaihi wasallam fazia era a meditação, o ibada da contemplação e meditação, um ibada que hoje nós não praticamos. Não praticamos. Às vezes é muito bom levarmos até os nossos filhos, até mesmo nós, presenciarmos o nascimento do sol, o pôr do sol, olharmos para estes fenômenos, o mar. Vejam como Allah criou estas coisas. Mas as pessoas, quando saem para a praia, é só para despir-se, estar ali, bate-papo, não sei o que, tudo isso, acabou, volta para casa, estava a passar ar. Só. As pessoas viajam, não vão visitar lugares históricos, não. Só ir fazer compra, voltou, acabou. O Nabi sallallahu alaihi wasallam, quando começasse a chover, ele gostava muito de se colocar na chuva e ficava tão feliz. Sabe o que é que ele dizia? Dizia assim: "Hada hadithu ahadim bi rabbi." Esta chuva acaba de chegar do seu Senhor. Para ele era uma novidade. Nós insultamos. Esta chuva, quer dizer, esta é época de chuva, isto? Quer dizer, estava para sair, quer dizer, já não podemos sair. Até nos dias de hoje nós reclamamos. Este calor infernal. Você conhece calor infernal? Para comparar este calor com o inferno, já estamos mal. Calor. Pois as pessoas dizem, é o tempo. Não é o tempo, estimados irmãos. Este calor é uma das criaturas de Allah. Está a cumprir. Assim como nós também somos criaturas de Allah, também temos que cumprir. Será que Allah não podia diminuir um pouco este calor? Não. Ele não vai diminuir, sabem por quê? Porque ele próprio disse, fa'alu lima yurido, ele faz o que lhe apraz. É o dono. Você está a reclamar o quê? É dono. Nós pertencemos a ele. Então, o crente não encontra espaço para resmungar. Porque ele sabe, olha, todos nós somos criaturas, cada um está a fazer a sua parte. Calor está a fazer a sua parte, eu também tenho que fazer a minha parte. Isto não quer dizer que o crente não sente. Sente. Mas ele tem mais respeito com Allah. É essa a diferença. Então, se você diz ao seu irmão, olha, não precisa reclamar muito. Este calor é uma criatura de Allah. Só ter paciência. Vai te insultar. Porque ele não entende.
É por isso que Allah diz: "Yufassilu al-ayati liqawmin ya'lamun." Allah detalha estes versículos. Mas para quem? Para gente que sabe. Agora, quem não sabe, aqui não tem espaço. Então, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Inna fi ikhtilafi al-layl wan-nahar." Na alternância da noite e do dia. Estimados irmãos, no Qur'an e Karim, procurem todos os versículos que falam na alternância da noite e do dia. Allah sempre começa pela noite antes do dia. Nós, na nossa linguagem, dissemos o quê? Dissemos dia e noite. Mas Allah diz noite e dia. Qual é a diferença? É uma diferença de linguagem só? Eu até já encontrei algumas traduções que aqui alteram, usam mais a nossa linguagem. Inna fi ikhtilafi al-layl wan-nahar. Na verdade, na alternância do dia e da noite. Isso é um erro. O correto é na alternância da noite e do dia. Sabem por que, estimados irmãos? O universo todo é escuro. A escuridão é o que caracteriza o universo. Mas tem uma parte ínfima que Allah iluminou com este candeeiro chamado sol. Então, é a claridade que penetra a escuridão. É por essa razão nós diríamos assim que a parte clara, aquilo que chamamos dia, é como se fosse um ponto branco numa tela escura, numa tela gigantesca escura. Aquela parte branca é o dia. É por isso que Allah sempre começa pela noite. Porque este é que é a origem do universo. Inna fi ikhtilafi al-layl wan-nahar. Então, na alternância da noite e do dia. Wa ma khalaqa Allahu fis-samawati wal-ard. E em tudo que Allah criou entre os céus e a terra. O que é que Allah criou entre os céus e a terra? Isto penso que vai responder aquelas preocupações de alguns dos nossos irmãos quando dizem: Sheikh, o que é que o Corão diz acerca de extraterrestre? Existe extraterrestre? Sim, senhor, existe. Por quê? Porque nós não somos as únicas criaturas que habitamos este universo. Nós somos parte de milhares e milhares e milhares de criaturas. O que nós conhecemos hoje com a nossa tecnologia é uma gota num oceano. Só entre o céu e a terra há criaturas. Até hoje, os cientistas ainda estão a descobrir novas espécies nas profundezas dos oceanos e ainda não terminaram. Só este planeta Terra que Allah nos deu, ainda não terminamos. A cada dia as pessoas vão descobrindo. Então, quando Allah diz que tudo aquilo que Allah criou entre os céus e a terra, o que é? Só Ele conhece. Portanto, a existência de outras criaturas é um fato. Nós pensamos que somos os únicos por causa da nossa incapacidade. Às vezes também por causa do nosso orgulho. Não há nenhum espaço vazio. Não há. Só nós é que não conseguimos ver. Então, na alternância da noite e do dia, e em tudo que Allah criou entre os céus e a terra, em tudo isso há sinais. La ayatin. Há sinais. Mas a quem servem estes sinais? Liqawmin yattaqun. Sinais para gente temente. Só os tementes a Allah é que se beneficiam com esses sinais. O resto dos materialistas não conseguem ver. É por isso que o crente em tudo vê sinais que indicam a existência de Allah. O descrente não vê nada disso. Então, nós é que temos que nos esforçar. E o Corão chama a nossa atenção para contemplarmos. Nós precisamos cultivar este tipo de ibada, de contemplação.
E é uma coisa que espanta, estimados irmãos. Aqueles que não acreditam em Allah vão estudar algumas criaturas de Allah, conseguem descobrir segredos e segredos dessas criaturas e nos trazem essa informação toda, e nós temos preguiça até só de assistir ou de ler. Há zonas, né, as pessoas vão pescar, mas é só para estudar os peixes, como é que vivem, não sei o que, os tipos de peixe, tudo aquilo. Sabe, nós cá deste lado, quando estamos a assistir a esse tipo de programas, eles ali pescam, veem quantos metros têm, não sei o que, tudo aquilo, tiram os dados que querem, depois devolvem para a água. Nós deste lado dissemos, vejam lá esses burros, em vez de comer aquilo, imagina aquilo bem grelhado, esse é o nosso problema. É verdade que não é proibido comer, você come, mas também tem que estudar. É preciso estudar isso. Então, nós como muçulmanos temos todos os incentivos para irmos atrás do conhecimento. Temos todos os incentivos. Não há na face da terra religião que abraça o conhecimento como o Islã faz. Mas é triste ver que os seguidores dessa religião estão atrás da caravana em termos de conhecimento, quando eles têm um livro de sabedoria por excelência. Nós muçulmanos temos uma forma muito estranha de lidarmos com o nosso livro, que é o Corão al-Karim. Nosso livro serve mais aos mortos do que aos vivos. A pessoa morreu, aí já conhecemos o Corão. Estamos a mudar de casa, aí conhecemos o Corão. Queremos, mashallah, baraka na loja, conhecemos o Corão. Então, as pessoas dizem, pode mostrar qual é o surat, quando eu ler, de repente amanhã vou ter dinheiro. As pessoas só querem essas coisas. Agora, dizer que, olha, eu quero tirar do Corão normas de orientação, isso já não pode. Então, estimados irmãos, nós vamos parar aqui no versículo 6 do surat Yunus, para, insha'Allah ta'ala, continuarmos na próxima semana. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم